Fala galera, eu sou o Vini e estamos aqui mais uma vez, novamente jogando Uncharted 4. Estamos na casa do Drake, aqui mostrar um pouco Escalei seu irmão maior um tempo atrás. das coisas que o Drake achou durante toda a sua jornada, seus tesouros, que seria interessante. Aqui é o escritório dele, que fica no sótão da casa dele. Aqui ó, tem muita coisa legal. Dobrão espanhol encontrado num submarino alemão no meio da selva. Quem diria? Olha o dobrão espanhol aqui, legal, né? Tem várias coisas que o Drake guarda. Seu Francis Drake leva um tiro pro sangue. Olha aqui as velhas agendas do Drake, de todas as nossas milhares de aventuras. Tá meio bagunçado aqui, né? O Drake realmente guarda tudo das suas aventuras aqui. Seus livros, seus. O que que é isso aqui? Que é isso, Drake? Dá uma olhada. Chupa. Vamos dar uma virada. Vira de novo. Que é isso? Saudade de você. Eu lembro desse. Eu só não sei qual foi o Uncharted que eu joguei. Acho que foi o 2. É, foi o 2. Vamos dar uma olhada aqui. Que é isso? Quantos homens se mataram para ter um pedaço disso? Dá uma sacudida. Ó, Yuri, continua brilhando. Então, gente, aqui, mostrar mais uma vez pra vocês, é o sótão da casa do Drake. Tem várias e várias e várias coisas aqui pra se mostrar. Ó, caveirinha aqui. Ó, caveirinha, malandro. Coisas mais estranhas que já achei até hoje. Caveirinha, tem muita coisa aqui. Bom, vou mostrar o resto da casa. Poderia ficar aqui até amanhã, mostrando aqui todas as coisas, né, que o Drake Você achou faz esses seus quebra-cabeças elaborados? durante toda a sua enorme jornada. Bom, vamos embora, vamos sair aqui. Ah, pegar minha Beleza. arma. Pegar minha arma, malandro. Se protege. Sim, Ricardo. Tá ouvindo alguém? Já escutei o barulho. Vou recarregar. E vamos sair daí. Vamos, Drake. Vamos recarregar? Não dá pra recarregar. Vamos. Eu não. Ah, pra cá. Não sei o que eu tenho que fazer. Vamos dar uns tiros, né? Toma bala! Sim, Eu já tô tô indo. indo. Bom, vamos lá. Acabou a brincadeira. Drake tem uma arma em casa. Que isso, hein? Isso foi engraçada. Deixa a arma aí. E vamos ver aí o resto da casa do Drake. Disse os. Ali é o sótão, né? Onde fica o escritório do Drake. Que fotos do Nepal. Casa tá meio bagunçada. Aqui uma tábua de passar roupa. Dá entrada aqui. Computador. Que é isso? Nisso que você está trabalhando? Que porcaria é essa? Um livro? Bangkok. Legal a casa do Drake, né? Dá uma olhada aqui, a máquina fotográfica, fotos do Drake. Tá meio bagunçada a casa. Tá precisando de uma arrumada, Drake. Banheiro aqui da casa do Drake, o banheiraço, o vaso. Vamos ver a patroa lá. Deixa eu, vamos dar mais uma olhada aqui na casa do Drake. Aqui é o quarto do Drake. TV, cama tá uma bagunça, tá tudo bagunçado. Que isso aqui é um disco? Ah, fotos do casamento do Drake, hein? Nossa. Ele casou com a Helena. Foi um momento feliz na vida do Drake. Essa aí ficou muito boa. Que
Quem diria, hein? Que Drake ia se casar. Aqui tá uma bagunça, né? O armário. A casa tá uma bagunça. Roupa pra tudo que é lado. Cama bagunçada. O que que tem aqui? Ah, máquina de lavar. Quase. A casa tá uma bagunça. Dando uma descida. O que que é isso aqui? Remédios, as roupas aqui espalhadas pela casa. Isso aqui está aberto, um armário. O que mais tem aqui? Fotos do casamento. Banheirinho, né? Aí o Drake vai dar uma olhada aí no banheirinho. Casa simples, né? O Drake leva uma vida Estava fazendo uma simples. pesquisa. Ah, então é assim que chama agora. Eu tava mesmo. Ei, você podia pegar a comida? Tô terminando aqui. Falou, Helena. Claro, Pegar um rango obrigada. aí. Pegar aqui na geladeira. O que que tem pra comer? Cervejinha, né? Primeiro a cerveja. Tomar uma servinha, né? Antes de mais nada. Quer cana? Quer cerveja? Aqui, vamos pegar a comida agora. Tomar uma cerveja e levar a comida pra patroa. A casa tá bagunçada. Aqui, como vocês podem observar, é uma casa simples. Ele mora no subúrbio. Tá bastante bagunçada, não tem nada de chique. Uma casa bastante simples. Vamos aqui. Pronto, ótimo. Terminou? Terminei. Ah. Sabe, o jogo tá longo e com erros de digitação, mas pra isso que tem editor, né? Nossa, tô morrendo de fome. Parece bom. Como foi o dia? Quê? Eu não entendi o que você falou. Desculpa, como foi seu dia? Ah, foi um dia Uma bom. Um droga, dia uma normal porcaria. para isso. Eu tive que tirar um monte de lixo de um rio. Pelo menos você pode nadar, né? E aí, achou algum lixo interessante? Ah, uma coisa brilhante era um caminhão do começo do século XXI que achamos. Os nativos chamam ele de carreta. Nossa, que legal. Mas tudo isso é muito chato. Não fala do artigo. Bom, começou como um textinho sem graça sobre turismo em Bangkok, mas aí, né? Eu não acho que a revista vai gostar do meu ponto de vista, porque todo mundo comentou na hora que a poluição tá densa demais, que dá para sentir ela invadindo os É, pulmões e o as Nathan tá com pessoas. saudade da época de aventura. É um aventureiro, assim, tá aposentado, né? Já tá mais velho. Aparenta aí, tá entre os 38 a 42 anos, assim. Pau! O que foi? Onde é que você tá? Eu tô aqui, sendo espetado por um garfo. Ué? É. Por quê? Continua. Tava bem interessante. Tava. É. Interessante. Qual é o assunto do artigo? Como? Hã? Esse aí? Feminismo pós-moderno? Povo de a cidade perdida de Bangkok. Voo de Bangkok. Cidade perdida de Bangkok. Sobre a cidade perdida de Bangkok. Não, não de Bangkok. Cidades perdidas perto de Bangkok. Nas periferias, ou perto de Bangkok. Uau. Não, Desculpa, essa foi mas ótima. eu Foi passei muito. perto, Foi não é? num estado diferente, mas é, você passou perto. A comida tá boa, né? Eu acho que James já falou está de novo do ótimo. trabalho da Malásia? O Jameson sempre fala do trabalho da Malásia. Olha, Nate, eu acho que você devia aceitar. Sabe, eu não quero. Sério? Sabe, ele nem tem a permissão. A gente combinou, eu não aceito mais esse tipo de Ok, trabalho. Não mas vale a pena. ele.
Não parece ser tão arriscado assim, tá? E se é só Não permissão, dá. podia chamar o Sullivan. Não vê ele faz o quê? Menino, Uns 2 anos? dá pra deixar isso pra lá? Mais ou Ok, eu só menos não uns quero que 2 anos você que o use cara não viu o comigo. Eu não vou Sullivan, aceitar isso comigo, caramba. ok? Olha, eu te agradeço. É que. É aqui? Tá bom, eu vou lá lavar a louça. Peraí, eu lavo. Não, Você peraí. lavou ontem à Não, noite. você cozinhou, eu lavo, tá bem? Quer dizer, ao menos, me deixa tentar fazer por merecer, deixa eu te desafiar, ok? Você vai me desafiar? É, vamos nesse jogar tempo que deu pra videogame aí. viver, eu vou ultrapassar a sua pontuação. Vai ultrapassar minha pontuação no meu treco de jogo da TV? Acho que tá com medinho. Não sabe nem o nome dele. Nem preciso saber o nome disso. Já te vi jogando, só pular, correr. E eu tenho talento pra isso, Ah, não é? sério? Então, vai encarar aí? Parece Vambora? que o Nathan vai jogar PlayStation. Olha aí, galera, o PlayStation. Vamos jogar PlayStation, malandragem. Aí o PlayStation, galera. Vamos jogar. O que que foi? Não, não é que. Como é que. Como faz para começar? É só apertar o botão start. É, eu sei. Tá bom. Entendi. Vamos jogando, galera. Aqui assumindo um crush. Pensando. O rei pra câmera. E o círculo é o ataque giratório. Ok, corre pra longe daquela pedra. O que aquela pedra tá atrás de mim? Só foge dele e pronto. Nossa, tá difícil aqui, mano. Opa! Qual que pula? Acho que é o. Ah, aprendi que pula. Agora já era, agora eu vou jogar bem. Eu não tava sabendo o botão que pulava. Aqui, agora eu sei. Peguei a manha, malandro. Peguei a manha, malandro. Caramba! Caramba, tá difícil aqui, malandro. Caramba! Pedrinha tá pegando. Caramba, tá difícil, cara. Caramba, tá difícil, malandro. Porra. Parece que eu não vou superá-la. Você que pediu. Tá de sacanagem. Eu tava quase lá. Dá pra tentar de novo. E aí, melhor de três? Meu carro tá precisando de uma boa Ah, é? lavada. Vai começar a me zoar agora, Vou. então, Tem esse modo chamado fácil. Acabei de ligar ele. Ah, É tá bem bom. mais fácil no Vai, modo fica fácil. falando. Fica O falando. que que você vai fazer? Eu tô te O que que avisando. você vai Tô te fazer? avisando. Fala, na vida real. Ei.